essa situação de 2018, ela me acolheu como pai, mais do que piloto. Porque quando eu coloquei o carro na frente, o Fefo sabia de toda a história do Dudu e por alguma razão o Dudu não estava lá naquela... Nós morávamos nos Estados Unidos, nós havíamos feito uma viagem para fazer 24 horas de Spa. Depois de Spa para São Paulo, o voo mais fácil era via Dubai. Nós fomos até Dubai, nós andamos de camelo, nós tivemos uma conexão assim de pai e filho de 2 semanas que foi maravilhosa. E o Fefo tinha a mesma idade que o Dudu na época que eu ganhei 1 milhão com o Dudu. E quando aquele filho da mãe acorda de manhã e fala assim, e aí campeão, tá pronto? Eu falei, não, de novo não, irmão. Não faz isso comigo, porque o papai sempre falou, é depois da linha de chegada. Ele falou, eu sei que você vai ganhar. Eu falei, não, de novo não. Não faz isso, você tá copiando. O papai vai dar tudo, eu prometo. Ele falou, eu tenho certeza, meu pai. Nossa senhora, quando eu passei a linha de chegada, eu tremia, porque esses moleques falam assim, eles são videntes, o que que eles sabem de mais, de menos? Vamos ver o Max Wilson, o Bill sai na frente, vem Rubens Barrichello, vem Max Wilson. Os dois primeiros colocados, vem o Max para tentar a manobra, vem por fora, Rubinho aperta, Max tenta, espalha um pouquinho ali o Max. O Rubinho chega para lá no Max. Corrida espetacular de Rubens Barrichello. E ele ainda tinha um trunfo de ter um botão de ultrapassagem. Faltou pro Max agora usar o botão de ultrapassagem. Esse é o fan push. É o fan push do Rubinho. É o fan push do Rubinho. E assim, volta. Eu queria muito ganhar aquela prova. Mais do que eu queria ganhar a primeira prova com o Dudu. Porque vocês, as pessoas que têm 2 filhos sabem. A gente sempre quer dar igual para os dois. Então, se eu não ganhasse aquela prova, eu sentia que eu não tinha dado a mesma coisa. Então, me doei naquela prova como nunca, né? Num certo sentido. Então, foi maravilhoso. Rubens Barrichello. Vem pra bandeirada, vem Max Wilson, vem Rubinho, vem no capricho, Rubens Barrichello, no capricho, vencedor do milhão! E a comemoração com ele no teto foi idêntica ao irmão e foi uma viagem muito marcante. A gente tem o que se chama de bond, né, que é uma conexão, uma química muito forte e aquelas 2 semanas ajudaram sempre a gente ter esse amor que a gente vê hoje nos tempos de Fórmula 4 e tudo, né? As crianças crescem, mas aquele dia foi muito especial. Lindo, lindo, lindo. Rubens Barrichello, campeão da Corrida do Milhão 2018. Bicampeão do Milhão 2014-2018. Dá até um anel, né?